Com o verão mostrando cada vez mais intensidade, os casos de estresse para as aves são mais frequentes, o que traz algumas consequências para o avicultor, entre elas, a baixa lucratividade. Mas o que eleva o estresse do animal pode variar de local para local. Na região de Missal, uma das alternativas para esse avicultor foi a utilização dessa espécie de umidificador. Ah, eu uso essa nebulização externa ali, é para dar umidade no ar, né? Para o frango ficar mais sem estresse, também refria um pouco. E daí funciona, tipo, bota no automático, ela liga, fica tantos minutos ligado, aí desliga, você abaixa a umidade, consegue abaixar, ela abaixa e depois liga de novo, né? Funciona, acho que para isso, né? Para manter o bem-estar das aves, o ideal é que a temperatura somada à umidade do ar resulte em 90. Caso esse número chegue a 106, o animal pode entrar em um quadro de mortalidade e morrer por estresse calórico. De acordo com a Secretaria da Agricultura e do Abastecimento do Paraná, em 2011 o estado fechou o ano com 15.177 aviários de frango de corte cadastrados, um crescimento de 7,9% em relação ao ano anterior. Isso reforça a responsabilidade do Paraná na produção e, consequentemente, nos cuidados com as aves. Muito importante o produtor ter um bom controle da temperatura, um bom conhecimento, usar os equipamentos de controle de ventilação, de nebulização, promover uma boa arborização nas propriedades, onde que tem um bom controle da temperatura. Então são todas as técnicas importantes, imprescindíveis para se criar frangos. Que as altas temperaturas atrapalham é fato, mas segundo o veterinário, é melhor calor com tempo seco do que calor com tempo úmido. Afinal, é possível jogar a umidade no ar, mas não tirar ela. Uma das dicas importantes para saber como a ave está é prestar atenção no comportamento do animal. Verificando em loco como é que o comportamento das aves se encontra, se tiver alguma alteração, ele faz os ajustes necessários. Então o produtor está sendo bem treinado no sentido de procurar antecipar os problemas, buscando sempre a melhor opção de se criar frango nesse período de verão, que principalmente no verão é mais difícil para criar ave. O calor é o inimigo número um, assim, em termos de manejo no processo de criação.